galera, nós estamos no evento de Lowrider, hoje um vídeo diferenciado para vocês. Viemos trazer aqui a cultura ticana, que no Japão é muito forte também, galera. E vamos mostrar vários tipos de carro para vocês aí, galera, no estilo Lowrider, irmão. Estilo diferente, né, não, Yuji? Espero que vocês gostem, galera. Vamos que vamos. E aí, filho, o que você tá achando do evento aí? Da hora. Galera, esses daqui são pneus desse carro aqui, Lowrider. Maneiro. Aí, galera, se liga. Esse azulzão tá chique demais, né, Yuji? Né? Chiquezão. Tem vários carros loucos, galera. A gente vai apresentar pra vocês aqui. Tem as bikes, tem quadro. Tem várias paradas loucas aqui, ó. Se liga, ó. Ó o estilo da bike, né, Yuji? Ó o estilo da bike aí, ó. Essa tá à venda. Estilo bem Lowrider mesmo. Esse estilo é minha cara, galera. Galera, a parte dos adesivos aqui. 車好きのガチで悪い奴ら横に乗るビッチたちも絵になるちゃうんか筋を通るゆっくりドライブバイのギャングやん栄流し押すやっぱ道がいい名古屋は夜のダンス Então, galera, o bagulho tá chavoso. Vários bagulho da hora. Então, galera, a gente agora vai mostrar sobre as motos Harley Davidson modificadas. É isso aí, galera. Se liga. Se liga. Electra, essa daqui é modificada, né? Electra Glide. O Street Glider, não sei. Mas é todas modificadas, ó. Se liga, galera. Essa tá parecendo uma Naja. Marca até a hora. Marca a hora aí no painel. Essa tem rádio, tem tudo, galera, ó. Ó o guidão. Essa é chave, hein? Mano, quando você tá viajando é zica, galera. Não é não? Nossa, ó o farol, se liga. Galera, olha esse carro. É muito da hora. Tem o dinheiro da América. Tem o diabo dinheiro. A porta é impressionante. A porta abre pra cima. Igual a Ferrari. Aí, galera, esse daqui já mudou um pouco o estilo da Electra Glide, já mudou um pouco o estilo. Essa daqui já é aquele estilo lá do... Aquele estilo do Schwarzenegger lá, aquele assim. A Electra Glide já anda mais assim, essa já anda mais assim. Olha o escapamento dela lá, galera, vai até lá embaixo, olha que louco o bagulho. Olha o pezinho.
galera, ó, pranchinha de skatinho pequeno. Vamos aí, vamos mostrando aqui os detalhes, ó, caveirinha, umas roupas, né? 目覚ましより先に起きた今日何か始まる気がするそんな今日、明日やさってなんて関係ない明日雨でも全然気にしない Então, galera, esse estilo aqui é de pular do japonês de São Paulo aí. Do estilo do japonês de São Paulo, galera, se liga. Ó, se liga, galera, o bagulho.ローライダーズジャパンメイドもここまで来てる何転がしてる何でもええけど俺ら腐れは日々繰り出してる1億何千万に一時もう教えてやる Então, galera, a gente vai gravar aqui agora as bikes que os meninos vai fazendo manobra na street. E aí, Yudi, você tem o dom de fazer aí? Um pouquinho. Então, galera, tá eu e o Yudi aqui hoje, estamos com uma equipe de lowrider aqui do Japão, galera de Nagoya. Aí vamos filmar, vamos mostrar esse aqui, meu camarada Roger, não é da equipe, mas é camarada. Esse daqui é o da equipe, beleza? Nihonjin, né? Japonês. Esse daqui também é da equipe, Ryu. Esse aqui é o Michel, da nossa galera também não é da equipe, mas tá junto, tá correndo junto. Esse daqui é o proprietário desse carro, galera. Original, Style Gang, Original Car Club. Olha o estilão dele, ó. Tipo gangsta mesmo. Esse daqui é outro brother também da equipe, ó. Camarada, e aí, beleza? Os caras autorizou então a gente fazer o vídeo aí. Esse carro aqui ó, é o carro do Car Club aí. Traz aqui pra você ver os grafites do carro, ó. Olha os detalhes, ó. A cor, né? Ó, os cachorros dele, ó. Dog. Da família dele é o cachorro. Da hora o bagulho. Olha o carro dele, ó. Bem desenhado. Olha que louco isso daqui, ó. Da Los Angeles. Olha aqui os cachorrinhos, o detalhe, ó. Olha lá o detalhe da corrente, ó. Congratulations 新しい時代の幕開けその記念を祝うだけオリジナルスのプレジデンになった固い絆に囲まれてまとまった人 Então, né, galera, vou ganhar o brinde aqui deles aqui, que é o CD, ó. Eu vou colocar a trilha no vídeo, que é o CD dos caras, ó. Firmeza? Tamo junto, é nóis, hein? Galera, se liga o estilo aqui, um pouco diferente, ó. As meninas ali bem no estilo antigo mesmo, muito louco demais. O Yudi foi ele comprar um cachorro quente, que ele tava morrendo de fome. Foi comprar um cachorro quente ali, vou mostrar aqui pra vocês assim. É isso aí, galera, vamos ficar aqui no evento agora, aqui na posição onde que os carros vão entrar na arena para começar a fazer o pulo, a demonstração dos pulos lowrider. Beleza? Vamos que vamos, vamos ver aí como é que vai ficar, bora ver.
ver aí, a caminhonete pulou pra caramba, velho. Você é louco, os caras colocou até a régua lá. O Yudi tá perdido ali no meio, eu nem sei onde que ele tá, velho. Tá perdido ali no meio do pessoal pra ver os carros, eu nem sei, que eu fiquei aqui pra filmar. Eu nem sei onde que o Yudi tá. É impossível achar que tem muita gente aqui. Mas tá da hora, vamos continuar vendo. Não sei se vai mais carro pular, né? Mas vamos continuar vendo aí. Show. isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado. A gente filmou bastante carro aí, bastante coisa, pessoal, tudo gente boa, tudo recepcionando a gente legal. Na hora de tirar foto, na hora de mostrar os carros, o evento tá de parabéns aqui na Guarda. Eu vim várias vezes que tiver evento, agora eu vou vir. Eu comprei aqui lá no evento pra colocar no cenário aí, ó. Tamo junto, Guadalupe. É nóis, né, Yudi? O Yudi tá meio injuriado, porque ele não tá acostumado a vir em evento, aí fica o som meio alto, aí ele fica meio injuriado querendo ir embora. Mas espero que vocês tenham gostado, galera. Fiquem com Deus, até o próximo. Fui!